De tudo aqui que é para mandar para a galera, né? Alô? Teste. Alô, teste. Não, não tá saindo. Não tô me ouvindo. Teste. Vocês me ouvem aí? Alô. Alô, não tá saindo. Não tô me ouvindo. Teste. Vocês me ouvem aí? Como é que tá lá? Eu tô assistindo lá também. Mas não tem ninguém? Ninguém. Deixa eu até ligar meu microfone. Eu não sei se aparece lá, quando eu mando o link, se aparece o link pro pessoal, ou se o YouTube bloqueia. Então, quando eu mando o link, ele bloqueia. Se aparece... Lá, quando eu mando o link... Porque eu disse, acessem o link para ir para a live. Aí a menina... Aí eu já tinha botado o link. Ela, qual o link? Aí eu mandei de novo. Ninguém está saindo daqui? Qual é o link? A live? Novo link. Manda no WhatsApp. Tá aí no WhatsApp da Solve. Mandar de novo. Alô, teste som. Não saiu nada, Luiz. Agora tu mandou, o Solved mandou, aí ele aceitou. Pronto. Não escutei essa daqui. Não, deixei no mute aqui. Não, eu tô escutando. Não, só escuto como no mute todo mundo que tá na minha sala. Mas é porque o meu computador que transmite o áudio de vocês para o YouTube. Então, tem que chegar o áudio de vocês pelo Zoom, entendeu?
Tá. Hotmart. O meu sempre tá aberto, cara. Vamos lá. Quantas pessoas tem no site, no chat? Bom, pessoal, então vamos iniciar aqui. Bom, pessoal, obrigado por terem vindo aqui pelo chat. O César está responsável por monitorar o chat e responder vocês. E eu vou fazer uma breve apresentação sobre o curso de Google Earth Engine, né? Análise de imagens orbitais no Google Earth Engine. Tem um lag. Então, pessoal, esse curso que a gente lança hoje inicia no valor de R$ 800 e a venda dele é exclusiva por essa plataforma chamada Hotmart, tá? E, bom, a ideia é que a gente consiga replicar todo o conteúdo de curso que tinha aqui na Solvid, que temos aqui na Solvid. O pessoal está reclamando abaixo. Deixa eu tentar aumentar. Melhorou? Teste, 1, 2, 3. Vamos lá. Então, a ideia é que esse EAD venha suprir aquele aluno que tinha dificuldade de chegar até Belém e participar de um dos nossos cursos presenciais. Então, aqui é o mesmo conteúdo que tradicionalmente nós viemos apresentando nos cursos de análise de imagens orbitais com Google Earth Engine e com a mesma carga horária.
A diferença é que aqui a gente tem uma forma mais condensada de apresentação do conteúdo, porque são vídeos gravados e, bom, cada hora de estúdio custa algum dinheiro. Mas a gente espera que isso seja satisfatório, e, de certa forma, são 8 horas de vídeo aproximadamente, tá? E mais a carga horária de estudo chega facilmente a 40 horas. Então a gente espera que isso satisfaça a maioria dos problemas que vocês venham a ter. Então, olha só, aqui na Ementa eu tenho introdução ao saneamento remoto, tenho conceitos e princípios físicos, programa Landsat, resolução espacial, espectral, radiométrica, comportamento espectral dos alvos, a gente limitou a três, os três principais: vegetação, solo e água. Vegetação, solo e água, tá aqui, ó. Desculpa. Introdução a algoritmos computacionais. Como construir os algoritmos e como a gente estrutura a nossa linha de pensamento para isso. Tradução do que a gente chama de linguagem natural para JavaScript, que é uma linguagem computacional. Declaração de variáveis, o que é uma variável, a importância delas para a tua aplicação. Operadores lógicos. Tenho condicionais, arrays simples, loops e laços de repetição, orientação a objetos, arquitetura do GE, objetos do GE, variáveis, list e assim todos os objetos, né? E tem esse cara aqui, que eu acho que do curso inteiro é a aula que vocês têm que ter mais cuidado, estudar com maior minúcia. Porque essa função map é quase como o coração da plataforma. É com ela que a gente consegue iterar de forma paralela, usando os servidores da Google do GE, para fazer qualquer tipo de processamento. Entendeu? E bom, tem um pouquinho de manipulação de imagem também, para quem gosta de PDI. Filtros e restrição de dados. A gente trabalha com dois filtros de restrição, né? Um espacial e outro temporal. Aqui tem que ter cuidado porque a gente tem dois tipos de filtros espaciais. Um é o filter bounds, outro é o clip. Vocês vão ver isso ao longo do curso. Construção de mosaicos sazonais. Redutores estatísticos, que é outro assunto importantíssimo aqui do curso de GE, que a gente sempre chama muita atenção, que é onde a estatística matemática intersecta com esse mundo que a gente tem de computação misturado com um pouco de sensoriamento remoto. Seleção de bandas, operações aritméticas, bom, índices espectrais que não podiam faltar, né? A gente dá exemplo desses três, mas com o conteúdo daqui vocês conseguem fazer qualquer índice espectral. Remoção de nuvens, aí vem através do BQA apenas, tá? É a única técnica explorada aqui. Classificação. A gente começa com fatiamento, classificação supervisionada. Aqui eu tenho exemplos de CART e Random Forest. Em Random Forest a gente explora mais a construção do algoritmo, tem uma discussão mais forte. Variabilidade versus pixel puro. Isso é importante por causa da teoria da amostragem, tá? Construção de classificador, treinamento, aplicação desse classificador, matriz de confusão e, em seguida, métricas de acurácia. E o curso é finalizado tanto com cálculo de área quanto com exportação de dados. Então, o que é importante a gente observar nessa ementa? É uma ementa que vai desde a construção da ideia inicial, da percepção do teu objeto de estudo, até o teu entendimento estatístico, que a mineração de dados pode extrair disso tudo, tá? Vale lembrar, a métrica de acurácia aqui não é uma métrica de acurácia de mapa. A gente não faz comparação de mapa. A gente faz uma análise de quanto o classificador conseguiu compreender daquele teu dataset de treinamento, tá? E bom, para comprar é fácil, basta clicar nesse botão verde aqui. A gente permitiu parcelar sem juros no cartão. Até quantas vezes, César? É 12 vezes. Até 12.
Então, essas 12 vezes são sem juros, é isso? Confirma aí. Não, aí é com juros. Tá. Então. E bom, o Hotmart ele dá para os alunos um período de degustação de 7 dias. Assim, se você não ficar satisfeito com o curso, você pode solicitar o seu dinheiro e ele é integralmente devolvido durante desse período de 7 dias, tá? Ele conta com o sistema de pagamento seguro, ele gerencia tudo isso, então toda essa intermediação de recepção de dinheiro é com eles. E é uma plataforma bem interessante para estudo, né? Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui e mostrar. Aqui é o pagamento. Plataforma, né? Eu vou deixar o César mostrando aqui para vocês, porque foi ele que construiu o conteúdo aqui dentro. Então, Luiz, fica ali falando com o pessoal no chat agora. A gente troca de lugar. Então, pessoal, eu sou o César. Alguns de vocês já me conhecem. Para quem não me conhece, é muito prazer. Então, vou mostrar para vocês como é a interface de estudo que vocês vão encontrar. Particularmente, ela nos agradou bastante, foi por isso que nós escolhemos ela. Então, essa é a interface de estudo principal. Você pode escolher aqui se vai querer ativar o recebimento de notificações da nossa plataforma. E basicamente todos os módulos que o Luiz passou mostrando na ementa estão condensados aqui em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 módulos diferentes. Basta que você clique nessa pasta e você vai ter dentro de cada módulo o conteúdo da sua aula teórica. Vou clicar aqui em Conceitos e Princípios Físicos. Este rapaz aqui é o Sadek, vocês conhecem ele. E Conceitos e Princípios Físicos está dividido em Conceitos e Princípios Físicos, Programa Landsat, Resoluções, todas elas. E basicamente você escolhe qual que você quer assistir primeiro. A gente sugere, em negrito, caixa alta, que vocês sigam a ordem, que foi disposta pela gente. Do ponto de vista pedagógico, a gente acredita que é o jeito mais correto de seguir. Mas bom, cada um é livre para dar saltos que quiser dar e se quiser focar direto em classificação, pode saltar. Mas sugiro que assistam de acordo com o organograma. Então, basicamente é isso. Você escolhe o módulo que você quer e a parte do vídeo que você deseja. Parte 1, sensoriamento remoto, conceitos e princípios físicos. Parte 2, programa Landsat. Parte 3, resoluções espacial, espectral, radiométrica. Aqui embaixo, a gente dá a vocês a ementa do que vocês têm aqui em cima nos vídeos, sugere alguns livros, apostilas e artigos de apoio, mas o mais legal é quando nós chegamos em módulos que tenham atividade prática. Eu vou seguir aqui módulo a módulo para vocês verem basicamente um pouco de tudo. Comportamento de alvo espectral. Então, aqui a gente tem solo, vegetação e água.
mesma coisa, citamos alguns livros para vocês acompanharem, algoritmo de maneira geral e algoritmo voltado a JavaScript. Lembrando, coisa importante, o Google Earth Engine permite que você programe direto na plataforma, Code Editor, e aí nesse caso você está preso à linguagem JavaScript, ou permite que você acesse através de uma API externa, e aí você tem acesso à linguagem Python. Esse curso aqui nosso é puramente JavaScript, nós não usamos Python. Então deixa eu passar para uma parte com exercícios. Por exemplo, funções do GE e o ponto map. Quando você chega em qualquer parte de vídeo que tenha menção a um exercício, o vídeo vai lhe ensinar a teoria e montar o script passo a passo, explicando os procedimentos matemáticos e computacionais. Mas, em todo caso, se você clicar no link que está disponível aqui, vocês vão acessar diretamente o mesmo código do professor, vírgula por vírgula. Então, o mesmo código que vocês devem conseguir montar assistindo à aula, ele já está disponível aqui. Então, vamos seguindo aqui. E vez por outra, vocês têm extras. Então, são coisas que a gente criou para o curso, mas também tem coisas que a gente cria para o canal da Solvd. E aí, de vez em quando, a gente junta os dois. Por exemplo, cálculo de área. Vou clicar aqui em cálculo de área. Talvez essa pergunta que mais se repita nos fóruns de auxílio ao usuário Google Earth Engine: como é que calcula a área? E bom, aqui tem como calcular a área, como exporto o dado, e vez por outra vocês recebem isso aqui, ó, no canto superior direito, leitura complementar. E aí, se você clicar aqui, você vai ser redirecionado para o canal da empresa, onde tem um vídeo que complementa esse conteúdo do EAD. Então, basicamente, essa é a estrutura que vocês vão encontrar com um adendo quando vocês se tornarem alunos, que vocês podem interagir através da plataforma com os professores de vocês. Então, os professores somos eu, o Luiz Cortinhas e o Luiz Sadek. Então, todo mês a gente faz uma aula, uma live aula de tirar dúvidas, mas todos vocês nos alcançam pela plataforma sempre que quiserem, lançando suas perguntas. Outro ponto importante é o conteúdo adquirido na primeira compra de vocês, ele é eterno, ele não vai expirar. Então você pode estudar por quanto tempo você quiser. Você sempre vai ter acesso aos vídeos, aos scripts e ao conteúdo vinculado à sua assinatura. Deixa eu perguntar para o Luiz se alguém no grupo fez alguma pergunta. Vê se tem alguma pergunta aí deles nesse minuto. Nadinha? Duração total do curso. De vídeo-aula, são aproximadamente 8 horas de vídeo. Isso inclui todos os módulos que a gente passou aqui. Mas lembrem-se, isso é uma plataforma de programação. O Code Editor, Google Earth Engine, é uma plataforma de programação. O fato de você assistir a 8 horas não significa que você não tenha que exercitar. Então, exercitar, praticar e lembrar isso no dia a dia é o que vai fazer com que você atinja certa maturidade na programação dentro do Google Earth Engine. Então, tem que exercitar. Não esperem que, assistidas às 8 horas, todos vocês tornam-se programadores de Google Earth Engine. Tem que exercitar bastante. Coisa importante, eu estou vendo na lista aqui de alunos
que tem pessoas que já fizeram os nossos cursos. Então, aos alunos dos cursos presenciais que estiveram conosco aqui em Belém, esses têm 50% de desconto na aquisição da compra do EAD. Então, deixa de ser R$ 800, passa a ser R$ 400 para quem já foi aluno nosso. Tranquilo, pessoal? Alguma outra dúvida? Isso, mais uma coisa. Para que nós façamos o sorteio agora da bolsa de 100% do valor do curso, portanto, gratuidade, vocês precisam estar logados no YouTube com a conta de vocês, porque senão eu não tenho como ter o e-mail de vocês aqui de participante. E eu não tenho como saber se vocês estão vinculados ao canal da Solve. Alguma dúvida, pessoal? Alguma coisa que a gente não tenha mostrado? Porque senão nós vamos partir para o sorteio. Sim, está contemplado alguma coisa de série temporal bem aqui. Classificação supervisionada, nós vamos trabalhar com o Random Forest e, portanto, você pode ter atributos de tempo associados a ele. E se eu clicar em escolhendo o seu classificador, vocês vão ter essa aula que, particularmente, eu acho uma das mais importantes, que é a aula de domínios do sensoriamento remoto. Por que escolher determinado classificador quando o seu alvo é um ou é outro? Qual a forma de pensar no reconhecimento do padrão? Isso passa pelo domínio do tempo e do espaço e do espectro. Então, sim, teremos partes inerentes à classificação temporal. Se a pergunta é se esse conteúdo está embutido no EAD ou se nós aqui na Solve fazemos isso. Tá. Então, se o conteúdo do EAD ensina como estruturar os dados de maneira estatisticamente coerente para criar uma FCNN, por exemplo, não, no EAD a gente não toca nisso. Mas na Solve, sim. A gente trabalha com FCNN, por exemplo, ou com o UNET, que são variáveis do mesmo domínio do deep learning, por exemplo, das redes convolucionárias. Na Solve, sim. Em cursos EAD, ainda não. E assim, a gente ainda não tem esse curso porque ele é de uma especificidade, de uma especialização de usuário bem grande. Então, talvez no futuro nós façamos algum outro EAD nessa direção. Neste aqui, não. Boa pergunta. Novamente, a segmentação de dados no GE, ela é bem recente. Assim, o SNIC surgiu no comecinho desse ano ou no finalzinho do ano passado. E aí ele ainda não
tem necessariamente a robustez dos segmentadores que vocês têm na cabeça. Por exemplo, para quem trabalhou com e-cognition, com segmentação multirresolução, esse tipo de coisa, vocês não vão encontrar esse tipo de estrutura dentro do Google Earth Engine. Portanto, nós podemos auxiliá-lo a usar o SNEAK? Sim, podemos. É o SNEAK uma aula específica desse AD? Não. O 50% é só para aluno que fez o curso aqui em Belém. Não, é para alunos do sistema. Boa pergunta. É para alunos do presencial e também alunos do modo in-company. Só não entram na promoção os alunos gratuitos, porque nós fizemos muitos cursos a pedido de amigos e pessoas que nós conhecemos nas universidades. Então, nós treinamos uma pá de pessoas. Por amizade, porque é importante, é uma parte de devolução social. Então, se você já foi aluno pago, você já investiu dinheiro, em um de nossos cursos, seja em company ou presencial, a você se aplica 50% de desconto. Se você esteve envolvido com alguma atividade SOV que era plenamente gratuita, não, nesse caso não se aplica os 50%. Então, eu vejo aqui que tem mais uma pergunta sobre série temporal. A gente aborda a série temporal, mas a gente não aborda um classificador específico de série temporal, como, por exemplo, Hands. A gente não tem esse tipo de abordagem. A gente mostra a você como criar atributos temporais e injetar esses atributos temporais em um classificador, como, por exemplo, Random Forest. Mas a classificação por exemplo, Hands ou o Trend, a gente não está cobrindo ele nesse módulo. O importante é que esse é o primeiro esforço SOLVE para fazer um curso GE. Então vocês é que vão guiar o curso de nível avançado, customizado. A gente pode criar algo pensando nas dúvidas de vocês. Por ora, o nosso intuito é trazer a maior quantidade de pessoas possíveis para fazer o seu trabalho de dia a dia dentro do GE, para que vocês, se possível, isso é um sonho, eu não estou dizendo que esse é o objetivo da SOLVE, mas isso é um sonho, para que vocês abandonem aos poucos a programação do lado cliente, para que vocês deixem, por exemplo, de baixar imagens e levar para o QGIS ou para o ArcGIS ou para o Envy ou para o Erdas, por dois motivos. Baixar imagem demora muito e, tirando o QGIS, todos os softwares que eu citei são pagos e extremamente caros. Então, esse é o primeiro objetivo. Mas é importante lembrar que, por exemplo, sobre séries temporais, a gente tem aquela aula que a gente mostra como fazer análise da série temporal para poder pegar o dado. Nessa. Então, ó, agora eu vou mostrar uma ferramenta aqui que está dentro do IED e é comentário nosso para quem está perguntando de série temporal. Então, nós ensinamos você a manipular dados no domínio do tempo.
com auxílio, por exemplo, do Sativeg da Embrapa. Então, a ideia por trás do Sativeg é analisar o perfil temporal de índices de vegetação. Isso, a teoria por trás da análise no tempo, o curso cobre. O classificador específico de séries temporais, não. Então eu estou fazendo aqui, eu estou criando dando um spoiler para vocês. Tudo que a gente está falando aqui é a teoria por trás da análise de séries temporais. Então, para quem é do pessoal da agricultura e da pastagem, reconhece esse padrão como uma pastagem cultivada, um padrão de um ciclo durante o ano. Para quem é da agricultura, a gente está falando de dois ciclos aqui embaixo, e a gente discute essas coisas. Qual a importância do tempo em detrimento da importância isolada do valor do pixel? Então, essas coisas vocês vão encontrar aqui. Tem mais pergunta aí? No curso será mostrado como procurar algum algoritmo já existente? Sim, a pergunta foi, vou repetir. No curso será mostrado como procurar algum algoritmo já existente. Sim, o curso ele é basicamente para ensinar vocês a pensar em GE por si só. Eu tenho uma ideia, eu penso em fazer algo mais ou menos por aqui. Como que eu procedo no GE até que eu chegue nesse objetivo que eu gostaria? Então, sim, isso é uma atividade corriqueira. Vocês vão buscar por algoritmos, funções, objetos e assim sucessivamente o tempo todo, até vocês se enjoarem de buscar sozinhos. Tem mais alguma aí? Pessoal, nós estamos ficando sem dúvida e já estamos chegando quase a 40 minutos de live. Então eu vou dar 5 minutinhos finais aqui para vocês mandarem as últimas perguntas. Se quiserem que eu vasculhe um pouco mais sobre a plataforma aqui. O curso é para alunos que nunca tiveram contato com o GE, abordando tudo bem no início. Exatamente. O curso ele é para pessoas que nunca tiveram contato com GE, sem deixar as pessoas que já tiveram chateadas com o teórico, o problema de misturar pessoas de alto nível com de baixo nível. Então nós explicamos do começo, desde como se constrói um algoritmo até como se pensa estatisticamente na aquisição de um dado, no reconhecimento de um padrão. Então, é um curso rico, que tem muito sensoriamento remoto, tem, eu diria, razoável quantidade de estatística, bastante de programação e a necessidade, no fim, de vocês entenderem que tudo isso pertence a um universo chamado cartografia. Então, a gente passa por essas quatro searas: a estatística, o sensoriamento remoto, a programação e a cartografia. A gente costuma dizer que no Earth Engine, se você é somente um bom programador, você não é nada. Você precisa conhecer essas quatro áreas que eu falei agora: estatística, cartografia, sensoriamento remoto e, por fim, a programação. Saber só uma dessas facilita, mas não significa muita coisa. Então, eu recomendo para todos os alunos que têm deficiências em algumas dessas áreas, mas também recomendo aqueles alunos que
que reconhecidamente têm habilidade de programação, mas nunca viram cartografia na vida. E mais uma aí, ó. Notebook, Jupyter, vocês abordam alguma informação como usar? Não, a gente não necessita nesse curso, e raras vezes necessita no dia a dia de trabalho com GE, de usar algum tipo de artifício como o Jupyter Notebook. Até porque o curso todo é em JavaScript. Exato. E de E o Python novo, já é Python. o curso é dentro da plataforma. Eu vou mostrar a plataforma. Vocês conhecem a plataforma? Então, tá aqui, ó. O curso ele se dá por completo dentro do Code Editor, dentro desta estrutura aqui. Jupyter Notebook é outra interface, é outra situação. É importante aprender no futuro? Talvez, dependendo do seu perfil. Mas aqui, Google Earth Engine. Tem mais uma pergunta aí, ó. Tenho como coletar dados de temperatura do oceano pelo Google Earth Engine? Boa, vou pegar essa pergunta e vou fazer assim, ó. Tenho como coletar dados da temperatura. Eu só peguei uma palavra-chave, eu escrevi temperatura em inglês. E bom, o Earth Engine tem um monte de dados sobre a temperatura do oceano. Tem dados que vêm do NOAA, do HICON, do NCEP e assim sucessivamente. Então, o que vocês vão aprender durante esse curso é exatamente isso. Vocês não precisam se preocupar com dado. Tem um monte de dados dentro do Google Earth Engine, mas um monte. E para que vocês os achem, basta isso. Vocês me pediram temperatura, eu coloquei temperatura. Mas poderia ter sido. Poderia ter sido SRTM. Então a gente tem aqui, ó, vários SRTM: o 4, o 30, o australiano e assim sucessivamente. Poderia ter sido dados de chuva. Então, precipitação, tem o TRMM, tem o PRISM, tem de tudo. Certo, surgiu uma dúvida aqui que é pertinente. A pessoa pergunta: quem está contratando curso presencial também tem desconto? Sou Ricardo Dart, da Embrapa Solos. Então, tem. Eu dizia no começo, e é importante que a gente esclareça isso. Todos os alunos vinculados a qualquer atividade inerente a ensinos dados pela SUVG da característica privada, sejam in company ou presencial, tem desconto. Só não tem desconto alunos SUVG de atividades gratuitas nossas. A gente passou por várias universidades atendendo a pedido de professores, amigos e assim sucessivamente. Se você foi um aluno gratuito, Desculpa. desculpa, você não tem o desconto. Se você pagou pelo presencial ou pagou para nos levar até a tua cidade, sim, vocês têm. Então, pessoal, a gente, enquanto eu conversava aqui com vocês e respondia as perguntas, a gente preparou o mecanismo de sorteio. Então, nós vamos fazer o sorteio aqui. Enquanto a gente vai sorteando, vocês podem continuar perguntando sem problema nenhum. Só uma coisa, Luiz. Me confirma agora quantas pessoas assistindo tem. Tem só uma pergunta que está acontecendo. Tem curso online? Cheguei no meio da transmissão. É o Wallace.
Tem curso online. Então, EAD significa ensino à distância. Essa live inteira é sobre o curso online de Google Earth Engine. Então, coloca de novo para o Aleph o link com a ementa para ele ver o que tem online. Tem, é sobre isso que a gente está fazendo essa live. Aí. Então, você recebeu aí no chat um lugarzinho onde você pode verificar a ementa e, se você gostar, você pode comprar aí mesmo. Ah, uma coisa que vocês não perguntaram, mas eu tenho que esclarecer. A todos vocês que se enquadram na categoria de desconto, vocês precisam entrar em contato conosco. Os que têm os nossos contatos pessoais podem fazê-lo pelo contato pessoal. E os que não têm, entrem pelo e-mail da Solved. E a gente vai gerar um cupom de desconto. Igualzinho no Submarino, quando vocês compram as coisas de vocês ou Americanas, você vai ganhar um cupom de desconto que vale 50% da taxa. Chegou mais uma pergunta, da Lívia. Ela pergunta o seguinte: preciso fazer uma análise de volume de água de determinado reservatório ao longo do tempo. O curso me ajudará nisso? Pergunto, pois não tenho tanto conhecimento no GR. A pergunta é interessante, mas a gente tem que pensar do ponto de vista físico. Quando você fala de volume, você fala de uma informação que vai do topo da coluna d'água até o subfundo do seu reservatório. Então você está falando do eixo Z. Você precisa, para fazer isso, de alguma coisa, do ponto de vista de energia física, que seja capaz de atravessar a coluna d'água. Eu desconheço aqui no GE algum dado que te permita isso. O que você pode fazer é: faça o seu estudo batimétrico, faça o seu estudo de sondagem, ou use prumo, a técnica que for. Mas você vai ter que amostrar o seu reservatório em pontos distintos para saber qual que é a profundidade distribuída do seu reservatório. Depois você pode usar sensoriamento remoto e o Google Earth Engine para tratar da superfície. Superfície d'água, mas volume você precisa de dados de campo. Uma outra pergunta boa, Dandara. Como vai funcionar o espaço para tirar dúvidas? Boa, isso está na plataforma, gente. Vai Aqui, falar da live também. então, é porque eu tô só mostrando a interface, mas quando vocês se cadastram, vocês têm a possibilidade de falar conosco. Então, vocês podem deixar comentários na aula ou você pode enviar suas dúvidas para um professor, como se fosse um fórum. Então, a gente vai atender as dúvidas de vocês, sejam por comentários nessa região aqui, ó. Vocês estão vendo aqui? Essa é uma aula qualquer. Aí vocês têm um comentário sobre a aula. Você pode fazer um comentário aqui. E também pode alcançar diretamente o professor, numa espécie de fórum, que aqui é chamado de comunidade. Então, sim, você pode fazer por comentário ou por comunidade. E a cada mês a gente faz uma live como essa, os três professores da SOVES, em que a gente vai resolver os problemas mais frequentes. Não dá para a gente resolver todos os problemas de todos os alunos. Mas na live a gente vai os mais frequentes. Tem outra pergunta. Se pode pagar com boleto e parcelado? Se pode pagar com boleto. Essa é simples de responder. Me manda Vai o. estar na Solved, está no Tá na site. Solved. Colar de novo. Não, o. Aí. Solved. Ah, eu tô na Solved errado. Então, perguntas sobre
pagamento é muito simples de você mesmo verificar o que que pode. Então, aqui está a URL de compra. Você pode Mastercard, Visa, American Express, Elo, Hipercard, Hiper, Diners, boleto e PayPal. Só não pode fiado. O resto tudo pode. Pessoal, ó, eu vou fazer o último aviso. Nós temos 54 pessoas 55, assistindo a 56 live, agora. 56 nesse minuto, mas logadas com a sua conta no YouTube, eu só tenho 36, de tal forma que eu só posso sortear para esses 36. Então, se você está assistindo a live, mas não entrou na sua conta do YouTube, você não está participando do sorteio. Pessoal, só para última chance para vocês, mandem um oi aí no chat, por favor, só para eu verificar quantas pessoas estão na live, mas não estão logadas, por gentileza. Mandem só um oi, por favor. Criando um algoritmo aqui para poder pegar o oi deles. Os dois Luizes, o Sadek e o Cortinhas, ficaram com pena de vocês e a gente está tentando inserir o máximo de pessoas possível no sorteio. O Júnior Mendes falou, querendo envolver o GE em todos os projetos. Grande ferramenta na atualidade. Concordo, não foi uma pergunta, mas eu concordo com o posicionamento. Eu diria que o desafio, que na verdade é um sonho nosso, é que Google Earth Engine fizesse parte de uma disciplina, pode ser optativa, de todas as grades de graduação e pós-graduação do mundo das geossciências. Processamento em nuvem. Isso seria fantástico. Beleza, pessoal. A gente catou todo mundo que até esse segundo disse oi e adicionou ao mecanismo de sorteio. E aí nós vamos sortear e o vencedor eu vou pedir que mande um e-mail, entre em contato por e-mail conosco. Tá, pessoal, paramos com o Zoe. Quem deu, deu. Quem não deu, paciência. Nós vamos sortear a partir desse instante, tá bom? Então, um momentinho só. Vamos, para manter a lisura do processo, eu vou sortear aqui na frente de vocês, no, na tela mesmo. Que quem garante que a gente está sorteando e não está selecionando um amigo, né? Então, um momentinho só que eu vou trazer a listagem, já vem.
César para lá e passa nós dois para cá. Vamos lá, pessoal. César está me mandando uma lista compilada de pessoas aqui. Eu vou abrir o site de sorteio. Manda aí. Pô, a gente mandou XML. XLSX. Não, cara, manda a lista no WhatsApp mesmo. Ah, porque ali só copia e manda. Só vai ter um ganhador. Sinto muito, pessoal. Deixa eu dar uma analisada nessa lista aqui. Vai ter um ganhador? É. Não, tem um. Consigo expandir? Aí, o chat está aqui. Então deixa eu olhar aqui. Aline Canhoto, Anderson, Anderson, Andréa, Barbosa, Bruno, Christian, Dandara, Denis, Diego, Douglas. Éder, Edipo, Emily Dias, Felipe Sodré, Gilberto Júnior. Esse aqui não vale, o Gilberto tá concorrendo. Gilberto, tira Gilberto, Gilberto. Tu é da Solve, Gilberto. É, Gilberto, sai. Eu tô aí também, eu acho. Tem funcionário. Olha aí, tá vendo só? Por isso que tem que conferir, pessoal. Porra, é que eu ganho e depois eu vendo por fora, sabe? Jones. Mapeamento BBTF, Maria. Tem duas Marianas. Não pode, gente. Tem duas Marianas? Tem uma Mariana Dias e uma Mariana Ramos, é isso mesmo? São duas pessoas diferentes? Confere no chat se são duas pessoas diferentes. É Mariana. Cardarte, Suelen Vieira, Ciane, Thiago Sozinho. Meu amigo Thiago Sozinho, um abraço. O Aleph Santos, o Wellington Abreu, Douglas, tá. E aí? São duas pessoas? Então vamos lá, pessoal. Posso apertar o botão aqui? Tá faltando alguém? Essa é a hora. Não, acho que não, vai. Peraí, tá aparecendo pra eles? Tá aparecendo pra eles. Compartilhando com a tela? Tô sim. Tá tudo certo? Então tá. Embaralhar itens. Eu tô até nervoso. Por quê, cara? Embaralhou. Júnior Mendes. Peraí. Agora já foi. Chamado Aline Kaziuki. Que. Não tá o nome dela? Porra, apareceu ali o Júnior Mendes. Agora foi sorteado. Eu sinto muito, Aline. Fica pra próxima. Júnior Mendes, então. Então, Júnior Mendes, manda o teu e-mail agora no chat pra gente. É o que eu disse, o pessoal que não. É porque o teu áudio não sai, tá? Então, ó, o pessoal só que tava sem nome aqui, é aquela história. Né? É, ou você entrou depois do que a gente disse que. Não disse oi. Não. Entrou depois do que a gente entrou depois. Só tu fala. Então é isso, pessoal, que o César estava tentando falar, a internet está cortando. É, quem disse oi naquela primeira leva entrou no sorteio e ganhou. Infelizmente, quem teve problema de conexão, caiu, disse oi depois do que a gente selecionou a lista, não ficou participando dessa. Mas haverão outras lives com sorteios. Então é só ficar ligado no canal. O Júnior Mendes, eu preciso do e-mail dele no chat. Confirma, César, se está lá. E todos os alunos antigos da Solved, também, que quiserem o desconto de 50%, tem que mandar e-mail para a gente poder saber
que foi aluno, para a gente poder dar o cupom de desconto. Tá bom. Então, todos os alunos da Solved que fizeram o curso e quiserem, que têm interesse no EAD, basta mandar um e-mail que eu respondo com código de desconto direto. Fechou? Salvou o e-mail dele? Então, fechou. Obrigado, pessoal, por terem participado. Foi uma honra ter vocês aqui com a gente. E, bom, até a próxima live. Obrigadão.